Olá, daqui é o Ruben e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu trago-vos Minecraft Pocket Edition, versão é 15.90. Eu estou a gravar com o MobiGen, uma aplicação do meu telemóvel, com um Huawei Y52. Vou construir uma casa que foi um youtuber também que a construiu, Jazz Pro, acho eu. E achei bonita e decidi construir, trazer para o YouTube. Eu já comecei a casa há pouco tempo, mas é por isso que, assim, que já vai à metade. E ao longo do tempo vou fazer algumas paragens para preencher espaços que demorem muito. Neste caso aqui já estou a preencher o chão da casa. Ela ainda não tem teto, como estão a ver. Para já só estou a preencher o segundo andar, que só vai ter dois andares. Lá em baixo, como estão a ver, também vai ficar muito escuro. Esqueci-me de fazer uma coisa. Depois também se mete tochas ou outras coisas. Esquece quando os animais andam nos terrenos. Apetece pegar na espada e cortar o pescoço a algum. Como se algum porco, algo por aí. Se calhar ainda hoje também vos vou trazer um vídeo de Euro Truck Simulator. E se calhar também depois de alguns dias mais um de Mine e de Farming. E aqui está, já está preenchido. Agora se calhar vamos começar por o teto. Por o teto. Aqui. Estou a usar uma placa de quartzo branca. Aqui ao meio vou fazer uma janela de vidro, que se vai ver para o céu e assim. E a rodear a janela também vai estar uma plantação de ervas e isto. Mas é só para enfeite mesmo. Espero que estejam a gostar do vídeo. Que eu também estou a gostar muito de fazer. Eu acho que me esqueci de dizer no início também que vamos fazer algumas paragens. Ah, mas disse. Como estão a ver, a casa é de um modo moderno. Ainda bem levar algumas alterações. E aqui neste canto vai ter uma garagem. Se calhar aqui ao meio vai ter uma piscina e riscas de outro tom de verde no jardim. No entanto, vai ficar uma casa de um luxo ou moderno, como queiram chamar. E
E é fixe. Aqui vamos preencher até mais ou menos aqui. Assim. Para fazer a janela de vidro. Também pensei na janela de vidro porque dá-me menos trabalho a meter estas placas. Ainda por cima são fininas e demora mais um bocadinho do que os blocos mesmo. No entanto, também gosto muito porque dá claridade. Era isso que eu queria meter lá em baixo, mas não me lembrei. E agora, para não estar a destruir tudo, decidi ficar assim. Mete-se umas tochas. Está pronto. No final deste processo de meter os vidros, vamos à decoração. E da construção. Antes da construção, ainda fizemos a construção da piscina, da garagem. Aqui disto também. Depois dos vidros. Da parte de entrada, e se quiserem meter algumas plantas, eu também meto aqui. Dá outro ar às casas, não ficam tão abandonadas. Estou a ouvir para aí alguma aranha. Ou um creeper. É um creeper. Também vamos fazer. Está aqui uma aranha. Mas por acaso nem estou a ver creepers. Estou a ver aqui porcos. Prontos. Aqui. Sim. Vamos em 7 minutos e 33 segundos, mais ou menos. Daqui a um lado, como devem estar a ver, eu era para construir uma escola. Ainda vai ser, depois trago-vos um vídeo. Mas acho que também vai ficar muito grande, vai ser recortado. E depois eu penso no vosso canal. Nesta fase também não posso jogar muito, pois tenho que estudar. Já começou a escola. Ah, há 2 meses, mais ou menos. Também não posso dizer que sou muito bom aluno, que não sou, mas esforço-me para tirar boas notas. Claro que ninguém gosta de tirar negativas, acho que. Acho que aqui vou furar mais um bocadinho para mais iluminação na casa. A volta vai levar assim em vez de quartzo. Está a ficar escuro. Não gosto nada quando ficam escuro, porque nota-se ali a marca em baixo. Mas isso pouco importa. Eu não sou eu que estou a viver nela, mas sim as aranhas e os porcos. Mas gosto de ter assim. Aqui. Aqui é uma velva relva também. Eu vou tirar o quartzo restante.
assim vai ser a janela. Aqui, janela. Aqui até pode ficar isto, senão depois vai seguir a terra. Aqui se calhar já posso começar a meter a relva. Já está aqui a erva pronta. Já está tudo. Estava aqui a carregar, mas já está tudo. Já. Agora aqui vamos a meter o vidro. Eu se calhar vou meter em tijolo. É, vai ser tijolo. Porque a placa dá mesmo muito trabalho. Já está. Mais uma vez repito, espero que estejam a gostar do vídeo. Não te esqueças de deixar aquele mega like, comentário e subscrição. Depois também podes comentar o que é que queres que eu traga para a próxima. Pode ser que até. Ok. Até já dei. Também já vou fazer aqui uma coisa. Também acho que fica fixe nas casas. Certinho, não acerto mais ou menos porque não jogo. Aqui vocês até devem estar a ver que eu neste meti 3 e neste 2 porque fica à frente das janelas e dá menos claridade, então decidi meter assim. Então também fica fixe. Se metesse agora aqui uma aguinha a descer. Então aí ficava para. Pronto. Aqui vamos meter mais cubos. Que já não vou fazer a piscina porque o vídeo está a ficar muito grande. Eu vou pensar.
cadáveres do coração. Está aqui um crepa. Sabemos disso. Deixa eu me expor a colocar e expor-lhe que for fino. Antes, pessoal, eu acho mesmo que não vou fazer a piscina porque o vídeo está a ficar mesmo muito grande. Não sei se tem espaço suficiente, mas acho que sim. Depois eu também mostrava outro vídeo da casa, mas já pronta, com a garagem, com a piscina. Mas neste momento não dá mesmo. E com a relva. Tipo aqui em baixo já tem, mas só para acabar aqui rápido em ponto mesmo aqui. Pronto, pessoal, acho que vou deixar assim a casa. Espero que estejam a gostar. Eu aqui neste vidro vou meter placa. Se calhar à volta também vou meter placa, porque não tenho mesmo mais tempo. Espero que estejam a gostar do vídeo, pois a casa ficou assim, olha, como estão a ver. E amanhã trago-vos um vídeo com ela já pronta. Não te esqueças de deixar aquele mega like, comentar aí a subscrição. E comenta aí o que é que queres para os próximos vídeos que eu traga. Pronto, eu trago-vos o vídeo com as riscas da relva, a piscina e a garagem. Espero que tenham gostado do vídeo. Obrigado e fui.